Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e convido vocês agora para um encontro com Jesus. São 5 minutos em uma experiência do seu mundo interior para o cultivo de uma vida a cada dia mais sagrada e mais feliz. Hoje eu convido você a relaxar profundamente o seu corpo de maneira rápida. Basta inspirar fundo, reter o ar por alguns instantes e expirar lentamente. Inspire fundo novamente e expire mais lentamente ainda. Com isso, o seu corpo relaxa e sua mente fica mais tranquila e capaz de perceber uma luz intensa que se jorra automaticamente do alto de sua cabeça para todo o seu corpo. Essa luz é proveniente da mente de Deus. E nesta hora, alguém muito, muito significativo surge ao seu lado. É Jesus. Este amigo invisível, porém sempre presente em sua vida, que conduz a sua caminhada. Se você tem problemas que estejam tirando a sua paz, se você está se preocupando com situações muito difíceis, vamos neste momento visualizar Jesus, sentir-lhe a presença divina. E de suas mãos jorram energias que vão atuar na área do seu peito para acalmar você ainda mais e tornar mais perceptível a energia que jorra do alto de sua cabeça, proveniente da mente de Deus. Neste momento pedimos que todas as crenças limitantes, as energias ligadas a essas crenças, energias não qualificadas, tudo aquilo que possa estar criando obstáculos no seu mundo interior e atraindo situações divergentes no mundo externo, seja neutralizado. Sob as bênçãos de Deus e o amparo de Jesus, tudo o que não é divino agora em você neutraliza-se. Perceba a ação dessa luz que brota da mente de Deus, trabalhando através do seu centro coronário no alto da cabeça, e sinta no seu peito a calma, o equilíbrio, a tranquilidade que a presença de Jesus trazem a você. Inspire fundo, retém o ar por alguns instantes e perceba agora com muita nitidez a paz e a serenidade que essas energias trouxeram a você. Cuide-se bem e seja feliz.